Boa tarde, amigos. Final de tarde, estamos aqui direto no bairro Sumaré, onde, nesse momento, os peritos do IML estão direcionados ao garoto. Segundo as informações que foram nos repassadas, é que o garoto teria sido encontrado, o Caio, que sumiu desde o dia 24 de dezembro, véspera de Natal, e se encontraria aqui, nesse campo, onde ele veio pegar o seu cavalo, veio pegar para levar para casa, e foi encontrada apenas a bicicleta e as chinelas do garoto, de 12 anos, o Caio. E nós estamos acompanhando aqui, direto do rio Acaraú, né? Ou seja, do rio Jaibaras, onde ele veio pegar o seu cavalo e não mais voltou para casa. E a polícia já está aqui, já está a perícia forense, inclusive o Rabecão, e nós vamos saber a veracidade, se realmente foi encontrado por cães farejadores, corpo de bombeiros estão aqui presentes para fazer o resgate do corpo. Vamos acompanhar agora com detalhes. Através do blog Tira e Queda Notícias, você acompanha esse momento do resgate do corpo do garoto. Teria sido encontrado aqui às margens do rio Jaibaras. Margem do rio Jaibaras. Tem um sol, muitas pessoas aqui, população em peso, né? Equipes de reportagem, a imprensa também presente. E a gente vai acompanhando aqui um aglomerado de gente, viaturas da polícia, viaturas do corpo de bombeiros, também aqui presentes, para fazer o resgate, do corpo do garoto de 12 anos, o Caio, que segundo a família, ele é vindo para as margens do rio Jaibaras, em busca de seu cavalo, e não voltou mais, e não costumava deixar de dar informações no período que estava vindo pegar o seu cavalo, e voltava logo para casa, né? Já acompanha aqui, nesse momento, o resgate do corpo que estaria às margens do rio Jaibaras. E muita populares, tudo bem, amigo? População aqui, ver equipes de reportagem e a imprensa em geral aqui já fazendo a cobertura, né, pegando informações da veracidade do fato. A gente acompanha, tem ali, olha, naquele local é muita gente, mas presente segundo as informações que recebemos, fui lá onde o corpo foi encontrado, onde estão ali os profissionais do Corpo de Bombeiros, estão acompanhando ali o resgate. Os cães farejadores estiveram aqui agora à tarde, né, vieram, foram encaminhados através da Secretaria de Segurança Pública do Estado. O CIOPAE, o helicóptero do CIOPAE também fez buscas aqui desde o dia 24, desde o sumiço do garoto. Mas nada ainda tinha sido encontrado. A gente acompanha aqui. Obrigado a você que está aí na nossa companhia, da live, do blog Tira e Queda, em parceria com o blog Sem Essa Boia. Obrigado pelo carinho da atenção de vocês. O Paulo Sérgio, Eri Menezes, nos acompanha desde o tempo do Honda 95. Eri Menezes, Paulo Sérgio. Obrigado a dona Antônia Lúcia também acompanhando. A Graça Maia, nossa amiga Graça Maia, obrigado. Aí o Paulinho, Paulinho da Borracharia. Itamar Gomes, Ulisses, do blog Dom Expedito também. Aqui. Estamos aqui, direto do bairro Sumaré. Para quem entrou agora, nós estamos aqui direto do bairro Sumaré. Estamos próximo às margens do rio Jaibaras, onde foi localizado, segundo as informações recebidas nos últimos minutos, é que teriam encontrado o corpo do jovem, do adolescente de 12 anos, que estava sumido desde o dia 24, véspera de Natal. E segundo as informações recebidas da nossa equipe de reportagem, que agora os cães farejadores do Corpo de Bombeiros teriam encontrado o garoto. E nós estamos aqui, a mais vamos acompanhar os detalhes do resgate, muita gente já vindo lá do local.
e a gente vai registrar aqui para você. Acompanhe aí as imagens do blog Tire Queda Notícias e tem uma parceria com o blog Cine Arçapoia. As pessoas já estão vindo do local, não se sabe se vem resgatando o corpo, se os peritos conseguiram. Sim, sim, está vindo ali, certo? Já vem dentro do caixão, né? Do caixão que faz parte aqui do IML de Sobral. Confirmado, né? Ali está o carro do o rabecão do IML e o corpo vai ser colocado nesse momento. Vamos aproximar. Pegarmos o melhor ângulo, a gente vai se aproximar agora aqui, tá? O pessoal ali do IML estão trazendo o corpo para colocar dentro do... Opa, tudo bom, Joe? Dentro do caminhão do IML. E você acompanha mais detalhes. Agora resta saber, os exames serão feitos, a necrópsia será feita e saber a causa da morte do garoto. Que foi afogamento, e que poderia ter ocorrido. Aqui você acompanha, veja só. Aqui é direto das margens do rio Jaibaras, próximo ao bairro Sumaré. Aí você vê, e aí o pessoal do IML, dos peritos, nesse momento faz a remoção do corpo para colocar dentro do rabercão. Muitas pessoas, a população aqui em peso, pessoas que moram no bairro, nas adjacências, bairros vizinhos, e tem também pessoas do centro da cidade que vieram acompanhar aqui esse resgate do corpo do garoto que estaria às margens do rio Jaibaras. Está dentro do rabecão, o pessoal já recolheram o corpo. A população já sai aqui do local. Tem muitas pessoas. A população em peso. Acompanhando aqui o resgate do corpo do garoto, do Caio, que estava sumido desde o dia 24, a véspera de Natal. Acompanhe. Estamos fazendo uma parceria. Blog Tire Queda com o blog Sem Saboia. Aqui o rabecão está presente aqui. O pessoal já recolheu o corpo e vão levar para ser necropsiado o IML de Sobral. E nossos amigos aqui também comparecendo. Pois é, né? Felizmente foi encontrado. Triste o que a gente vê aqui. Né? Família entristecida, os amigos entristecidos. E realmente, de fato, um garoto de 12 anos, de apenas 12 anos. Né? E agora, de acordo com os exames, assim é que vão saber se foi afogamento, né, ou se foi outro tipo de morte causado por outro motivo. Nós ficamos por aqui, né, direto do bairro Sumaré, né, fazendo essa live. Eu sou Frank Oliveira e dando suporte ao blog Sem Saboia com as imagens do blog Tiro e Queda Notícias. Um abraço a todos, a gente volta a qualquer momento. Mais detalhes.